Hoje nós vamos tratar sobre a poda de outono nos pessegueiros, ameixeiras e nectarineiras, que é a mesma poda de inverno ou poda seca, feita porém de forma antecipada, agora no outono. E um detalhe para aqueles produtores que têm o hábito de despontar os carregadores, não fazê-lo agora e fazê-lo sim lá no final do inverno. Um é o fator humano, que a poda é uma prática cultural que exige bastante conhecimento agronômico e demanda bastante tempo. Então o produtor se livra, descarrega psicologicamente esse compromisso de final do inverno, já está feito agora. E outro fator é o fator da planta. A planta agora está se preparando para os rigores, para suportar os rigores de inverno. Então a poda é uma agressão. Ela não percebe ou não consegue reagir emitindo novos brotos aonde a gente corta, faz o corte agora. Então, digamos assim, ela está sonolenta, entrando no sono do inverno. São os dois grandes fatores. Para as variedades precoces, se faz essa poda em março. Para as de ciclo médio, se faz em abril. E para as tardias, se faz em maio. E tem um indicador que é a fisiologia da planta, ou seja, quando 2/3 das folhas tiverem caído de forma natural, é o momento de fazer a poda de outono. Em primeiro lugar, a gente busca os ramos ladrões, que são esses lançamentos mais vigorosos, normalmente verticais, e que estão dentro da copa. Nosso tipo de poda aqui é vaso aberto ou taça, então esses ladrões não podem estar sombreando a parte interna. E também são poucos carregadores por causa do vigor. Então a primeira coisa é retirar os ladrões. Este corte tem que ser bem rente à madeira que fica, a pernada. Nada de toquinhos aqui, que depois não vai conseguir sarar e vai levar doença para dentro da planta. Feito essa parte dos ladrões, se parte para a poda dos carregadores. Primeira coisa que sai fora são os carregadores da safra passada. Igualmente a este. Esse daqui. Feito essa parte, mais um aqui, se vai para a limpeza, retirando galhos machucados, doentes, cruzados, forquilhas, e depois se parte para o raleio, né? O desbaste dos carregadores desse ano, que normalmente o pessegueiro sempre faz um número maior do que o necessário. Também se retira esses galhos muito baixeiros. E a tendência é frutificar e a fruta ficar no chão. Ou também impede o trânsito de máquinas de trabalho. E assim se segue a poda tradicional. Como prática acessória importantíssima é proteger os cortes, as feridas que se fez. Isso tem um objetivo primeiro. De ajudar a cicatrização das feridas e, segundo, não permitir a entrada de moléstias nessas feridas que foram feitas com ferramentas. Então, todos os cortes maiores da planta se faz esse pincelamento com tinta branca PVA, logo depois de feitos os cortes, de preferência dentro do mesmo dia. Feita uma planta, ao chegar na próxima, né, se faz a desinfecção das ferramentas. Dois produtos são bastante utilizados e têm bastante eficiência, que é hipoclorito, a popular Kiboa, ou amônia quaternária.
na dose de 1% de cada um dos produtos. Outra prática complementar de bastante importância é destruir esses galhos da poda, seja de outono ou de inverno. Tem diversas formas. Uma é o enterramento disso aqui, que é bastante trabalhoso, queimar isso aqui mediante autorização do órgão competente, ou uma prática muito usada para complementar isso aqui é a trituração com máquinas específicas.